Nossa equipe visitou algumas farmácias em Goiânia e Aparecida atrás do medicamento Ivermectina. Mas o que ouvimos foi que o remédio sumiu das prateleiras nos últimos dias. Não, no momento não está tendo, no momento. Falta. Olha, aqui já tem 2 semanas que eu não consigo ter uma caixinha. Nessa farmácia, o dono disse que a distribuição do Ivermectina está sendo controlada pelos laboratórios e que por isso ninguém está conseguindo comprar em grande quantidade. Hoje, para mim estar fazendo uma compra dele, se eu quiser comprar 50 caixinhas na distribuidora, eu não consigo. Porque a distribuidora limita aí 6 unidades, até o máximo 1 dúzia. O farmacêutico diz ainda que antes dessa grande procura, a caixa do Ivermectina com 4 comprimidos era vendida por R$ 10. Agora, o preço quase que triplicou. Essa medicação ela tem uma tabela, como todas as outras medicações. Quando o fornecedor conseguir me dar o desconto, eu repassava o desconto. Agora hoje, para mim estar comprando ele, está no preço máximo também. Mas o gerente de fiscalização do Procon Goiás diz que está de olho nesse aumento. Nós temos fiscalizado toda a cadeia produtiva, a indústria, as distribuidoras, as drogarias e as farmácias de um modo geral, atentos ao preço ou suposto abuso de preço por parte de quem quer que seja. O Procon Goiás visitou uma indústria em Anápolis que produz o medicamento e a empresa foi notificada e tem 10 dias para apresentar as notas fiscais de insumos para a produção do medicamento. A orientação é que o consumidor sempre peça a nota fiscal em qualquer compra. A nota fiscal é o meio mais seguro de você denunciar e o Procon ter acesso e realmente poder ou não autuar essas empresas caso haja abuso de preço. Até pouco tempo, o Ivermectina era um remédio desconhecido para muita gente, mas se tornou famoso depois da notícia de que prefeitos de várias cidades do Brasil começaram a distribuir o medicamento como forma de tratamento ou prevenção contra a Covid-19. O Ivermectina é um vermífugo muito utilizado em países africanos e na América Latina. Com o aumento da procura, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária fez um alerta. A Anvisa foi taxativa e disse que não existem estudos que comprovem que o uso da Ivermectina tem eficácia no tratamento da Covid-19. Além de não comprovada a eficácia do remédio contra a doença, existe ainda um outro risco. A automedicação pode trazer problemas graves de saúde para quem toma qualquer medicamento por conta própria, sem a orientação de um médico. Muitas pessoas falam assim, ah, mas eu ouvi o fulano usar e não deu nada. É, pode ser que isso dê certo, mas pode ser que dê errado e às vezes seria um negócio que você pegaria esse tal dessa doença aí e não te aconteceria nada, mas por conta de você tomar preventivamente um remédio que a gente nem sabe se faz efeito, você morreu de efeito anafilático ou de efeito adverso desse remédio. Então é um negócio que tem que ter muita calma nessa hora. O médico destaca ainda que é preciso muito cuidado com tratamentos milagrosos contra a Covid-19. É bem justo ouvir da população às vezes falar que médico não quer ajudar a população porque não passou aquele remédio que ela quer que a gente passe, sendo que não tem efeito nenhum.